O juiz arruma o cronômetro, bola em jogo para você ligado na Globo. Um rigorosíssimo equilíbrio nos confrontos entre esses dois times. Por isso que eu acho que o jogo vai ser aberto e um jogo difícil para os dois. Bola para a área. Perdeu a paciência ali, perdeu a bola e fez a falta. E vai rolar o primeiro cartão amarelo do jogo. Tá certo, falta para cartão amarelo, Kleber. Arrascaeta. Fernandinho recupera a bola. Se manda para o campo de ataque. Pode até arriscar o chute. Aí vai na segurança. Não inventa moda. Fernandinho. Arrascaeta. Manda para frente. Arma correria. Bola foi boa. Movimentação foi. Gabriel! Afasta o perigo. Bola para dentro, toque de cabeça, cabeçada para fora! Matheus Ferraz. Fernandinho. Bola lançada para o campo de ataque. Bola para cabeçada. O toque de cabeça vai para fora. A abertura não foi boa, nada boa. Everton Ribeiro. Falta marcada e falta mais dura, hein? Uma entrada de respeito. Só amarelo mesmo? Só amarelo, Kleber. Ele entra de uma maneira temerária. Inclusive está sendo checada agora pelo árbitro de vídeo, mas o árbitro de campo já tomou a sua decisão. Vamos ver, ele está explicando, é importante a comunicação com o árbitro de vídeo nesse momento. Para ele dizer qual foi a decisão dele no campo de jogo. Ó, que boa troca de passes, ó. Faz a bola esticada. Chega mais pesada e acaba cometendo falta um pouco mais dura. Felipe Luiz no apoio. Rodinei. Arrascaeta. Faz ligação direta lá com o campo de ataque. Gingou bem, foi pro fundo. Chegou, cabeceou. Pro gol! Gol do Flamengo!
foi pro ataque, se mexeu e testou firme pro fundo do gol. Estava marcado de perto. O jeito que ele chega, ele não tem uma marcação em cima dele. É aquela história do cara que vai atacar e se mexe. Chegou na frente, não tem como marcar. Primeira chegada praticamente, mas abre o placar. Rodinei. E aí na base do lançamento. Joga longa lá para o campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. Foi derrubado, é falta. Matheus Fernandes encara a marcação, até dá, bateu pro gol, pega a sobra, gol do Atlético Paranaense. Sofreu, tomou um susto, mas agora bota um sorriso no rosto da galera. Arrascaeta. Arrascaeta, Arrascaeta, vai na base do lançamento. O goleiro tem pressa, sai na velocidade. Agora é cuidado com o contra-ataque. Bola esticada. Ele tentou. Ele até tentou, mas acabou errando o passe. O show do intervalo já está em campo. Agora, depois do encerramento do primeiro tempo, assim foi a primeira etapa. 1-1 no placar. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Mais uma bola para frente. Felipe Luiz. Everton Ribeiro. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Arrascaeta, dá para bater no gol, chega com perigo, a bola foi afastada, lançamento foi feito, cruzou, cabeça, pro gol! Flamengo! Uma testada que foi um tijolo! E olha como ele chega, testando forte, mas fazendo movimento para dar o efeito na bola, para desviar a bola, para mandar pro fundo do gol!
O árbitro de vídeo vai checar como é recomendado e exigido, mas evidentemente que a bola já está em jogo e não teve grito em vão, porque a posição é absolutamente correta, não tem impedimento. Mais uma bola esticada. Felipe Luiz faz a bola esticada, faz o lançamento. Olha que boa bola! Foi falta. O juiz para e marca. Futebol na Globo, aqui é emoção. O lançamento feito pelo goleiro fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Foi boa a bola, hein? Matheus Ferraz. Gabriel! Pro gol! Gol do Flamengo! Mandou pra rede! E não tenha dúvida que a bola que já pesava mais, agora tem mesmo um monte de quilo. Matheus Ferraz. Limpo, bateu pro gol, olha ele aí, ó. Bateu e errou o alvo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Itaú, buscando sair do vermelho, busque por renegociação Itaú. Toque de cabeça! E tocou bem de cabeça, boa jogada. É que ele não pegou, ele pegou um cabeça a ombro ali pelo jeito, né? Manda pra frente, arma a correria. Vai na base do lançamento. Rômulo. Felipe Luiz, Arrascaeta, Everton, aí o Everton vai dar no gol, Matheus Fernandes, Thiago Heleno, vai na base do lançamento. Acabou fazendo uma falta mais dura. É o tipo da falta que o juiz não perdoa. Olha para a área. Vai para a jogada, de fundo. Vai para o cruzamento. Bola esticada. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Felipe Luiz no apoio. Tem até espaço para cruzar. Mas não tá fácil para sair jogando, não. E rasga para longe. Foi boa a bola, hein? Chegou perigosamente. Thank you.
Everton. Dominou e bateu! E acabou com a história do ataque. Foi até 47 minutos. O jogo está tenso, não consegue chegar no campo de ataque, criar a chance de gol, porque abusa justamente dessa ligação direta. Está saltando o meio de campo. E o árbitro apita. Termina o jogo. Muito bem, você vai ficar agora com as atrações, com as reportagens, com a equipe do Profissão Repórter, trazendo mais um super programa para você nessa noite de quarta-feira. Depois tem o Jornal da Globo, tem o Placar da Rodada, amanhã a cobertura completa no Globo Esporte. É só ficar ligado, obrigado a todos, grande abraço, futebol na Globo, aqui é emoção.